fins de semana de verão, milhares de cariocas saem de suas casas nos mais distantes subúrbios em busca de um lazer. O sufoco começa mesmo é agora. Agora é hora do salve-se quem puder. Uma das obstinadas heroínas é Dona Berenice. Bom divertimento, eu gosto de me bronzear, gosto de me queimar. Sou viúva, de repente eu bronzeadinha arranjo um novo casamento. Encaro tudo. Tudo que vier pela frente. Sem problema, sou corajosa. Alô! Tô achando mó barato, você não tá se divertindo? Mó baixaria, né, cara? As brincadeiras são muitas, mas nem todas acabam bem. Às vezes provoca um grave acidente. Eu acho que ele bateu com a cabeça na areia. Eu não sei se ele bateu com a cabeça na areia ou se na pedra. Eu tava do outro lado. Aí como ele bateu, aí ele... Dá licença, você vai fazer alguma reportagem? Você é dono dele? Ah, pelo amor de Deus, tá no olho desses olhos, não tô podendo. Cada ponto da praia concentra uma tribo diferente. Em frente ao Copacabana Palace, o território gay é ponto de permanente animação. Você só filma, não faz mais nada. Enquanto o público aguarda uma partida de futebol entre lésbicas e travestis, habitada por uma drag queen, algumas atletas se desentendem e dão um show à parte. Não foi o marido da menina que não quer deixar ela jogar bola, que jogar bola é coisa de homem, e não quer deixar a menina jogar bola. Isso é um absurdo. Na praia, realmente, a pessoa tá com a sua sunguinha, tá bonitinho, tem os bem dotados e os não dotados. Então, isso dá pra gente ver se a mala é boa ou se a mala não é boa. É uma facilidade na praia pra gente poder fazer esse tipo de pegação. Como também que ficaria melhor para o boss ele não levar, por exemplo, pra casa, pra cama, pro hotel, um saco de batatas. Eu já vou embora, as crianças já estão no rango, a onda tá muito forte, não dá pra ficar mais não, já me queimei bem, tô bem moreninha pra ir pro próximo casamento. Um a um, os ônibus eram atirados no barranco e incendiados, os motoristas simplesmente fugiam, 7 ônibus foram destruídos. 4 da empresa Marlin e 3 da Juricaba. 2 caçambas, uma da prefeitura e outra do GTOE, que trabalhavam nas proximidades, também foram destruídas. De São José, começou às 7 horas da manhã, quando alguns moradores revoltados com as condições e com os constantes atrasos dos ônibus da empresa Juricaba, iniciaram a revolta. De todos os lados, chegavam mais moradores. Logo, uma multidão armada de paus e pedras investiu contra outros ônibus. Perdi meu trabalho hoje, tá? Telefonei pra lá, disse que não queria nem saber, que cortou meu dia de serviço, tá? Por causa desses ônibus. Só... Eu sou pai de família, trabalhei, saí 3 horas da madrugada com o martelo e o metro na mão. Chega aqui o ônibus, vem da fica parado aqui na beirada de uma estrada aberta. O que é que eu vou dar aqui pro meu filho? Porque o povo tá revoltado, tá? Contra os ônibus, que não tem ônibus no bairro. O povo tá sofrendo há muito tempo por falta de ônibus, tá? E hoje foi o dia que o ônibus quebrou a direção com passageiro, com ônibus lotado. Então o povo se reuniu, ficou revoltado contra isso. Então é por isso que o povo tá fazendo isso, tá? Parece que o ônibus vinha muito lotado. Super lotado. Quando nós passamos naquela parada, ele não parou e passou direto, né? Chegou aqui, ele começou a fazer gracinha. O culpado dessa greve foi o próprio motorista. Todo mundo que vinha não... Os brasileiros só tomaram coragem nos anos 50, mesmo assim em pequenos grupos isolados. Mas a regra básica do naturismo ainda é tirar a roupa e expor a... Tomando coragem pra tirar a roupa? Talvez. Ainda falta um pouco de mais de coragem. O que precisa pra tirar a roupa agora? É espontaneidade. Isso dá coragem? Um, cada um mais bonito que o outro. Acho que o meu é mais bonito, né? O meu é mais bonito. Melhor que com roupa. Um balança, não sacode. Mas será que Deus está se agradando dessas coisas? Nós, pescadores, nós da região, queremos moralidade. Abaixo a imoralidade e as pedras altas. Antes não tinha essa praia da prainha aí. Nós ia todos os fins de semana, nós ia pra lá se queimar.
Agora não dá pra gente ir mais, por quê? Porque eles não têm que tirar a roupa pra andar na praia. A gente vê que se Deus não tá lá, realmente o diabo tá na praia de novo. Queremos pedras altas! Queremos pedras altas! Só pode entrar pelado, e pelado nós não podemos entrar porque a nossa moral é muito importante. E pra mim ficar pelado mesmo, só quando eu estiver grande, sozinho também, só com a minha mulher. Acho que não tem nada a ver, não dou importância pro que eles falam. Eu acho que são os ignorantes, não sabem o que estão perdendo. Eu acho isso uma palhaçada, uma grande palhaçada. O Brasil tem problemas muito maiores do que a... Eu sou a favor da gene... Inclusive eu tô vendendo chapéu, porque realmente o nudismo tem tudo a ver com chapéu, para proteger a cabecinha e tal. Se o pessoal não comprar biquíni, o pessoal compra o chapéu. Em Tambaba, conhecida também como Praia da... Os homens desacompanhados não conseguem resistir à divisão. Mas acontece aqui, às vezes, de um cara vem, ele fica... Mas aí a gente manda ele na água, baixar a pressão na água. E isso aí é normal acontecer, e é normal também a gente chegar a conversar e a pessoa entender numa boa. Você vem aqui pra cima, olha, no meio desse mato aqui, ó, você vai ver que tem umas cabanas. E olha as mulheres aqui embaixo.